Eu vou usar o barbante. Vou usar o barbante número 4 e vou fazer 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Agora nós vamos pular duas correntinhas. Na terceira, vamos fazer um ponto baixo. Na próxima correntinha, vamos fazer meio ponto alto. Meio ponto alto puxa todo o ponto. Na outra correntinha, vamos fazer um ponto alto. No próximo, vamos fazer dar duas laçadas e vamos fazer um ponto duplo. Ó, ficando assim. Dá duas laçadas e vamos fazer mais um ponto duplo. Vai ficando assim. Dá mais uma laçada e vamos fazer o terceiro ponto duplo. Vai ficando assim. Agora vamos voltar, fazer a mesma coisa aqui para trás. Um ponto alto, meio ponto alto. E o ponto alto é puxando tudo. E um ponto baixo. E vamos fazer aqui na frente mais um ponto baixo. Aqui nós vamos fazer três correntinhas. E vamos fazer um picô. O picô pega nessas duas laçadinhas aqui e faz um ponto baixíssimo. Faz aqui dentro um ponto baixo. Mais três correntinhas. Faz mais um picô, pega nas duas laçadas e faz um ponto baixíssimo. No mesmo lugar, faz mais um ponto baixo, faz três correntinhas, nas duas laçadinhas aqui, fazer mais um picô, faz um ponto baixo. No mesmo, essa linha pode pôr para baixo. No mesmo lugar aqui, vamos fazer mais um ponto baixo. Ó. Tá vendo? Ficou três picô. Aqui no nesse lugar do ponto baixo, vamos fazer o ponto baixo. Onde fizemos meio ponto alto, vamos fazer o meio ponto alto. Onde fizemos um ponto alto, vamos fazer um ponto alto. Assim, nós vamos repetir todos o outro lado. Aqui são ponto duplo. Ponto alto duplo. Primeiro, vamos fazer aqui. Fazer o segundo e vamos para o terceiro ponto alto duplo. Nós vamos repetir a mesma carreira que nós fizemos do outro lado. Nós vamos fazer o ponto alto normal, o meio ponto alto puxa toda a laçada e o ponto baixo aqui. Tá vendo? Já ficou. Formato coisinha. Agora nós vamos dobrar o coisa no meio, ó, o botãozinho no meio, tá? Ó, vamos fazer uma correntinha e vamos pegar aqui, ó, no intervalo de cada ponto, nós vamos fazer um ponto baixo. Ó, no intervalo de cada ponto que nós fizemos, vamos fazer um ponto baixo. Tem que dobrar no meio certinho para ficar ponto com ponto. Ó. Tá vendo? Ó, em cada ponto, vamos fazer uma correntinha, não é ponto baixo, não, desculpa. É uma correntinha, ó. Tá vendo? Você dobrando no meio, ele vai ficar ponto com ponto do outro lado. E assim nós vamos andando até acabarmos a carreira aqui em cima, ó. Tá vendo? Agora aqui a gente faz uma correntinha e corta a linha. Puxa, dá uma puxadinha. Agora vamos pegar aqui no centro, ó. Tá vendo? Aqui no meio do picôzinho, vamos puxar a linha para baixo. Ó. Cadê ela? Ó, tá vendo? Ficou assim, ó.
Já formou o botãozinho. Agora aqui, ó, nós vamos amarrar uma linha na outra, ó. A linha que nós começamos e essa que nós já terminamos aqui as correntinhas. Vamos amarrar uma na outra. E vamos. Tá vendo? Agora você pode pegar a agulha de tapeceiro ou a agulha de crochê mesmo, ó. E vamos passando ela por dentro aqui, ó. Tá vendo? E vamos escondendo ela aqui. Não precisa ficar tão arrematadinho aqui, porque aqui é onde nós vamos pregar na peça, tá vendo? Onde nós vamos pregar na peça fica retinho, ó. E o outro lado fica formado o botãozinho. Agora nós vamos pegar o barbante verde mesclado, a cor que você quiser colocar, como o meu tapete. É escuro, é azul. Então eu vou colocar um verde mesclado, ó, mais clarinho, né? E aqui nós vamos prender a linha aqui no botãozinho aqui, ó, na primeira aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, na primeira correntinha, na primeira coisa aqui, ó. Tá? Onde nós fizemos o ponto alto. O meio ponto alto. E aqui nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Agora aqui nós vamos fazer um ponto alto, ó. Sem puxar todo o ponto alto, ó. Aqui dentro, nós começamos a correntinha, vamos fazer um também. Peraí que não pegou direito. Pegou laçada. E vamos deixando todos na agulha, ó. Fazer mais uma aqui. E vamos deixando todos na agulha, ó. E vamos fazer mais uma aqui em cima. E vai ficando todos na agulha, tá vendo? Ui. Todo aqui, ó. Ficando todos assim. Agora nós vamos puxar todos de uma vez. Ó, e vamos, vai ficando assim, tá vendo? Agora nós vamos fazer, para não ficar tortinho assim, a gente pode fazer o seguinte, ó. Vamos voltar aqui. Para não ficar tão torto, a gente pode puxar a última de uma vez e depois puxa tudo. Ó, agora ele fica no centro, tá vendo? Aqui não fica torto. Agora vamos fazer 20 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Pena que a parte branca ficou pra cá, né? Esse verdinho era para ter ficado aqui e o branco para lá, mas tá bom. Então, fiz as 20, ó. Eu desmanchei e fiz igualzinho nós fizemos e passei a parte verde para cima, porque ficava muito claro aqui, ó, tá vendo? Ficou assim. Então aqui tá o nosso botão. Agora nós vamos fazer a folhinha, tá? Com o mesmo barbante que nós estamos usando no botão, nós vamos fazer oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Fiz as oito correntinhas, vamos prender na primeira aqui com ponto baixíssimo. Então, vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três. E contando com essas três, vamos fazer oito pontos baixos. Então, são sete pontos altos com as três, né? Fica oito pontos. Então, vamos fazer. Fiz os oito pontos altos. Agora, nós vamos fazer dois pontos altos duplos. São duas laçadas na agulha. E vamos fazer dois pontos altos duplos, ó. Mais duas laçadas e vamos para o próximo. Ponto, ui, assim tem que desmanchar.
Azeite. Puxa, duas laçadas, mais duas laçadas e mais duas laçadas. Agora aqui nós vamos fazer o picô. São três correntinhas. Pega essas duas laçadinhas e faz um ponto baixíssimo. Agora vamos repetir. Mais dois pontos altos duplo. Soltou de novo. Quando solta, é melhor desmanchar. Dois pontos altos duplo. E dois. Agora vamos fazer os oito pontos altos. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete e oito, ficando assim. Agora aqui nós vamos prender com o ponto baixíssimo, ó. Tá vendo? E assim tá pronta a nossa folhinha, ó. Viu? Aqui você pode prender. Em vez do ponto baixíssimo, aqui ó, é melhor a gente fazer uma correntinha e vamos prender aqui com o ponto baixíssimo. Então, vamos fazer uma, duas, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Oito correntinhas, tá vendo, ó? Tá? Pode colocar até mais, 9 e 10. Vamos fazer 10 correntinhas e vamos cortar a linha. E assim finalizamos a nossa folhinha. Ó, tá vendo? A flor, a melhor.